Dá pra ter mandado lá no ar, velho. Fala, rapaziada. Heavy na área trazendo mais vídeo pra vocês. No vídeo de hoje eu vou estar testando aqui o Dragon Ball FighterZ. O jogo que acabou de chegar no xCloud. Vamos fazer uma gameplay aqui dele. Mas antes de continuar esse vídeo, eu peço que você deixe seu like, se inscreve no canal e ative as notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Fazendo isso, você vai estar apoiando demais o meu trabalho aqui no YouTube. Entra no servidor do Discord, link vai estar na descrição. Se possível, se torne-se membro do canal e você vai estar apoiando ainda mais o meu trabalho aqui. É só clicar no botão Seja Membro. Fala, rapaziada, passando rapidinho aqui pra avisar vocês sobre o Cloud Game Mais Jogo. Eles vão estar fazendo um evento no Discord deles oficial, dia 22/10, às 7 horas da noite. Nesse evento vai ser anunciado novas máquinas, né? Data de disponibilidade das máquinas. Eles prometeram o preço mais em conta no mercado de cloud games de PC, de máquinas virtuais. E entre outras coisas, então eu recomendo que vocês entrem no Discord deles lá. Eu vou lembrar de colocar o link na descrição. E dá uma olhada lá pra você que quer alugar uma máquina virtual pra jogar qualquer jogo, né? Independente de se for da Steam, Epic Games, enfim. Você pode jogar qualquer jogo nessas máquinas. Warzone e tudo mais. Dá uma entrada lá e procura se informar lá. Lembrando que o evento é dia 22/10, às 7 horas da noite. E agora sim, vamos seguir com o vídeo. Já estamos aqui no menu do xCloud, vamos apertar aqui no jogar, vamos entrar no jogo. Bom, já estamos aqui no menu do jogo, acho que a música tá um pouco alta, mas eu já vou abaixar, tá rapaziada? Só conectar aqui no meu perfil, jogar offline. Bom, já baixei bastante aqui o som da música. Vamos explorar aqui o game, vamos tentar entrar no modo história aqui pra gente jogar uma partida. Eu acho que tem modo história, mas... ah, aqui. Há muito tempo que eu não jogo, então nem tava lembrando, só jogava mesmo as partidas normais, né, local e online. Esse jogo tá rodando no Xbox One, eu não sei porque eles não colocaram no Series X, tudo bem que não é um jogo pesado, né, qualquer, tipo, um Xbox One vai rodar tranquilamente, ele é o máximo. Só que, pô, eu acho que pra qualidade de transmissão, o Series X roda melhor, né, cara, deve entregar uma qualidade de imagem melhor. Mas enfim, né, vamos lá. Arco do Super Guerreiro, capítulo 1. Eu tô vendo bastante pixel na tela. Estranho. Olha que eu tô jogando de madrugada, cara. Olha que não tem ninguém. Ninguém entre aspas, né? Tipo, poucas pessoas. A história desse jogo não é canônica com anime, nem com mangá, nem nada do tipo. É tipo uma história paralela, se não me engano. Então eu nem tô prestando muita atenção. E agora a gente vai lutar. Iniciando batalha. Get ready for battle. Are you ready? Vou pular a explicação porque eu já conheço mais ou menos os comandos do jogo. Ah, esse aqui é o tutorialzinho, né? Então não tem jeito. Tem que fazer todos os comandos ali. Eu vou... como vai ter muito tutorial, eu vou logo pro... lá pro menu principal. Eu vou colocar numa partida no modo local mesmo. Aqui, ó. Batalha local. Três versus três. Força tá no meio, no médio. Vamos deixar assim mesmo. Pronto, aqui, ó. É, como eu pensei, eu não vejo os personagens DLC liberado. Eu no PC eu tinha alguns até, eu tinha o Broly, eu tinha o Super Saiyajin Blue aqui, mas eu tinha o Zamasu, tinha bastante personagens de DLC liberados já lá na Steam. É o que eu falei naquele vídeo de ontem, tem poucos personagens, mas tipo, dá pra se divertir legal. Vamos ver o que a gente pode usar aqui. Vou pegar o Trunks. Pegar o Goku Black e o Gohan Jovem. Botar contra quem aqui? Bota o céu. Majin Buu é pelão, vamos botar o Majin Buu. Vai dar trabalho. Vamos pra cá nesse mapa aqui. Acabei pulando sem querer. Agora é desse. Cutscene inicial. Caraca, faz tempo que eu não jogo, hein? Vou ter que pegar amanhã de novo.
Beleza. Tô lembrando mais ou menos. Show de bola. É, isso mesmo. A minha Kamehameha aqui, tá. Tô lembrando já. Caraca, o cara só defende, irmão. Ai, trocou, desgraça. Eita. Ah, é? Então, beleza, então. Vai carregar nada não, irmão. Ai, quase peguei no combo. Tá, beleza, hora de trocar. Tomou. Morreu. Cara, acho que o som deve estar estourando, mas eu não consigo pausar, velho. Eu não consigo pausar o jogo pra baixar, rapaziada. Ah, esse especial é só no... de frente pra ele aí, não foi? Ih, morri. Ah, consegui trocar ainda. Não morreu, agora morreu. Aproveitar pra baixar um pouco o volume. Tá, beleza, vamos mais uma partidinha aqui. Escolher uns personagens diferentes. Nessa vamos de Vegeta. Pô, não tem o Goku base, cara, na DLC, na, só, quer dizer, o Goku base é de DLC, velho. Doideira. Goku Super Saiyajin normal. E vamos de quem? De Gotenks aqui. Vou botar 4 Bills. Com mapa aqui. Arena do Torneio de Céu, vai. Vambora. Vamos começar aqui no combozinho. Pá, pá, pá. Como é que eu mando? Ah, tá. Lembrei. Ah, gasta uma barra especial pra mandar o bagulho ali, velho. Vacilo. Não acertou, sabia. Oh, caraca. Toma. Não tô conseguindo, cara, mandar. Ah, tá. Acho que é melhor controlar por aqui, velho. Não tô conseguindo correr direito, ali no analógico. Nossa. Fazer isso aqui, ó, dar o dash pra frente. Vou matar no especial. Não! Deu bagulho errado. De novo, velho. Tô conseguindo mandar no especial. Aí, foi. Defendeu? Também mandei, nada a ver. Tô brincando, daqui a pouco eu perco, imagina. O cara já trocou de personagem. Olha, dois especial seguidos. Sem manja. Então, beleza, vambora. Ah, melhor trocar. Engraçado. Pega. Pega esse combozinho.
Vamos lá. Eu esqueci muito, muitos golpes, velho. Ué, eu não tô conseguindo mandar. Agora foi. Ah, ele defendeu. É pra ter mandado lá no ar, velho. Bom, rapaziada, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Deu pra ver mais ou menos como é que é a gameplay do jogo. E tem um modo história que não é... Não segue o anime nem mangá, uma história paralela, né? Ele tem modo batalha local, ele tem modo batalha online, mas você tem que entrar no menu online, não. Entrei na taverna de salas offline no canto. Mas você pode jogar online contra seus amigos aí, nos servidores. É um jogo bem da hora, vai te render umas horinhas de diversão, principalmente se você jogar com amigos, né? Como eu disse. Enfim, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha curtido. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Entra no servidor do Discord, link vai estar na descrição. E também procure se tornar membro do canal e apoiar ainda mais o meu trabalho aqui no YouTube. Então é isso, falou e até a próxima.